Apesar de a gente estar em casa, trabalhando em casa, mas estava trabalhando pra cacete, graças a Deus, né? Antes de começar, vai aqui minhas condolências, os meus pêsames e os meus sentimentos de pesar aos amigos que se foram aí por causa dessa doença maldita. Eu acho que todo mundo perdeu gente querida aí, eu sou diferente. Se cuidem, tome muito cuidado. Use máscara, use álcool gel, não se aglomere, não vai na onda desses putos que fica fazendo confusão aí pra se aglomerar, não vai nessa onda, tá matando gente pra caralho, eu perdi duas pessoas muito próximas, conheço muita gente que perdeu amigos, parentes, e eu não gostaria que ninguém passasse porque a gente passou, né, que tá passando. Então, se cuidem. Rezem para que as vacinas cheguem, que essa porra desse país nem para tomar, nem para comprar vacina, esses filha da puta não serve, né? Tô desabafando mesmo, foda-se. Tô desabafando mesmo. A gente tá aqui, ó, que nem uns cornos presos um ano vendo os outros morrer porque não tem vacina, não se cuida da saúde do brasileiro. Feito o desabafo, vamos voltar a falar de cerveja. Álcool gel, máscara e distanciamento social. Se você puder, fica na tua casa. Se não puder, não vai na porra do boteco fumar narguilê, ok? Não vai no boteco fumar narguilê. Puto de ver essa molecada fazendo essas merda aí. Vamos passar de fase, vai. Vamos mudar de foco. Bom, eu ia falar hoje de uma cerveja que não deu certo, mas uma que não dá certo, né? Que a vida é assim, nem tudo dá certo. Eu tenho buscado fazer, esse último ano vocês viram que eu tenho feito muita lager, botei na cabeça que eu tenho que aprender mais de lager, eu gosto muito de lager, lager é um universo à parte, um universo que exige um pouco mais de cervejeiro, um pouquinho mais de conhecimento, um pouquinho mais de dedicação, um pouquinho mais de capricho, em todas as fases do processo, né, cara, porque assim, tem defeito, a cerveja vai mostrar, então você tem que ser mais cuidadoso, mais criterioso, tem que ser um pouquinho menos preguiçoso, tem que levar um pouco mais a sério a fabricação da cerveja, a concepção e principalmente a execução, de todas as fases, principalmente fermentação, né? Principalmente fermentação. E isso passa desde a definição das rampas de mostura, fervura, que é muito importante, o ajuste de água, né? Para você, dependendo do resultado que você quer, uma limpidez, né? Na cerveja, né? Ficar translúcida, então você precisa ajustar bem a água. É essencial, assim, absolutamente essencial. Sem isso não dá nada certo, não dá nada certo. É você calcular o pitch rate certo da levedura, que ele é o dobro, pelo menos o dobro de uma ale. Então, hoje em dia, o preço de fazer uma lager é um zóio da cara, porque levedura tá muito caro, como lúpulo, como malte, como tudo, né, velho? Só que aqui, quando você fala em fazer uma ale, você consegue com pouca levedura, com relativamente pouca levedura, você consegue fazer bastante coisa. Quando você fala em lager, e dependendo da OG ainda, você tem que dobrar esse preço. E aí, os laboratórios, não contente que você já tem que dobrar a quantidade de levedura, eles cobram o preço mais caro da levedura lager. Então é uma bosta, a cerveja fica cara, né? Então, além de você ter todos os cuidados, é uma cerveja que custa caro. Mas, se você usar este lab, vai ficar mais barato. Ó, esse aqui é o frasco novo, tá? Esse aqui não existe mais. Esse aqui é a sua amostra grátis que eu tô mostrando aqui, ó. Dobrou de tamanho e o precinho continua, ó. Agora 15 conto, você compra a levedura lager. Entendeu? Então uma cerveja como essa que eu vou fazer, ou você compra dois desse aqui, ou você faz starter.
Aí com 15 conto, você faz aí pelo menos 20 litros de cerveja. Então, vai lá na loja. Nossa, isso aqui não tem mais. Agora você vai lá na loja, só você ver o tamanho, a diferença de frasco, o volume que você vai receber. Lá na loja, www.loja.twistlab.com.br, você compra a sua lagerzinha lá por 15 conto. O mesmo preço da Ale. Não tem por que os fabricantes fazerem preço diferente. Mas cada um vai ser cada qual. O meu parceiro aqui, quinzão. Quinzão você leva uma lagerzinha como essa daqui. Ó. Eu já fiz Schwarzbier, acho que uma ou duas vezes, eu não me recordo mais. E não ficou legal, lógico, eu não tinha as experiências que eu tenho hoje, nem a prática e nem a sensorial, né? Eu não tinha tomado muitas Schwarzbier, é um estilo de cerveja, infelizmente, marginalizado. Não só no Brasil, cara, é difícil achar. Mas para quem curte cerveja preta, e é bacana a cerveja preta, né? A Schwarzbier é uma opção ótima para o frescor do verão. Para quem não curte, por exemplo, uma cerveja bosta, que nem aquela inglesa, aquela, como é que chama? Vai ficar o pretinho na tela aí. Nossa! Guinness. Até esqueci o nome da lazarenta. Quem não gosta daquela água de batata suja, que é a Guinness, tô azedo hoje, hein, velho? Meu pai do céu, como eu tô azedo. Quem não gosta de Guinness? Uma Schwarzbier é uma ótima saída, porque é uma cerveja, na minha modestíssima opinião, com muito mais qualidade. Uma cerveja leve, refrescante, mas ela traz umas características assim, que são difíceis demais de conseguir, cara, principalmente quando você fala em lager, que é você trazer a cor escura sem trazer o torrado. Ela não pode ter aquele gostinho de queimado. Ela pode ter um leve tostadinho, assim, leve, mas não pode ter aquele gosto de queimado. Ela não é uma stout, entendeu? Ela é uma cerveja que não tem o queimado da stout. Então as outras que eu fiz, ficou um cafezinho assim. Não é legal ter o café. Não é legal. O café, ele foge do estilo. Ele vira lá um American Stout. Quase fosse um American Stout. Se ele fosse fermentado com uma levedura, aí você ia pegar um American Stout. Não é essa a objeção, a intenção. A intenção é fazer uma cerveja lager, um pouquíssimo perfil sensorial de torrado, de tostado, tem que ser praticamente zero. Então é difícil de fazer. Eu tomei algumas, inclusive aqui no Brew Pub aqui em São Paulo, que abriu recentemente na pandemia, aí fechou por causa da pandemia, tá, né, os caras estão tentando sobreviver aí, mais uns dos prejudicados aí pela ausência de coordenação do combate à pandemia. A gente tem visto os amigos aí que são donos de bar quebrar, né? E esses caras estão ali vivendo e tal, e eles conseguem, eles fazem lá o Tarso, cara, um puta cervejeiro, porque esse já há um tempo, trabalhando na Madalena e tal, um cara bacana, ele tá tomando conta lá, ele fez umas, ele tem lá na casa, é um dos carro-chefe deles lá, eles têm as torneiras, só vendem as cervejas deles, e uma delas é a Schwarzbier. Eu acho fantástico que o cara, pô, coloca num pub daquele, que é um pub enorme, bem bacana, uma cerveja com a qualidade que ele fez desse estilo, que é muito difícil de achar. Então o público acaba tendo acesso ao conhecimento e a variedade diferente, como é uma cerveja como essa, uma cerveja difícil de encontrar. E virou para mim uma referência. A Schwarzbier dele é muito bacana. E eu busquei fazer. E aí, vocês vão ver na sequência do vídeo aí, geralmente eu trabalhava com essas leveduras aqui que o Calil me manda, e geralmente vencida, né, cara? Mão de vaca, ela me manda as leveduras vencidas pra eu me virar aqui. Então, às vezes, eu tenho feito bastante start, eu tô zoando, que o Calil me manda as leveduras que eu peço, né? Eu que às vezes ele manda aqui, eu deixo cozinhando ali na geladeira, não uso, aí passa um tempo, por hora que eu vou ver, tá vencida, aí eu tenho que me virar pra fazer o pit rate. Bom, eu fiz o starter, achei que tava bacana, fiz a cerveja, mas deu merda na fermentação, porque assim, ela ficou esterificada, assim, nitidamente da impressão que o processo de fermentação, as leveduras foram submetidas a algum estresse, né? Então ficou esterificada, e um esterificado que aparece, o que não é desejável numa Schwarzbier. Ela tinha que ser limpa, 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 limpa de esterificação, e ter aquele perfilzinho maltado de lagerzinha, um leve tostadinho de fundo por causa dos maltes escuros que você põe, e só. Mas essa aqui não, ela ficou com uma pegada bastante perceptível
de estresse da levedura, assim, uma esterificação motivada por estresse da levedura na fermentação. Bom, eu notei isso quando eu estava na fase de maturação. Eu falei, velho, vou tentar, não vou jogar fora. Peguei, gaseifiquei ela, coloquei CO2, não ficou bacana. Aí eu falei, ah, cara, e ela ficou um azedinho assim, um negócio meio estranho. Falei, cara, você quer saber? Eu, fudido por fudido, eu vou fazer uma doideira aqui. Peguei, comprei um daquelas espiral de madeira, né? Um carvalho francês sem torra, sem tosta, e meti no curtimito, deixei lá. Sei lá, sei lá, uns 10 dias, 15 dias. E aí eu fui provar, cara, ficou até bacana, sabe assim? Se ela tivesse um pouco mais zoada, se ela tivesse mais ácida, um pouquinho mais da. Cara, dava pra passar por uma cerveja complexa, mas ela ficou no meio termo, sabe? Ela não ficou nem muito zoada e nem pouco zoada. Então não dá pra beber como uma lager e também não dá pra beber como uma cerveja mais elaborada. Eu dei aquela daquela cervejaria que faz os Miguel, o cara erra a cerveja e aí ele inventa um. Bota uma fruta, bota uma madeira e bota um nome glamouroso na cerveja. E aí você bebe e paga 40 pau o copo e acha que tá arrasando. Então, fui fazendo essa daí. Só que a minha ficou no meio do caminho, ela nem zoou muito, nem ficou perfeita do lado de cá. Então, moral da história, velho. Joguei fora. Joguei os 20 litros fora, porque a vida é assim, cara. Você não tem que ficar sofrendo com coisa ruim. Coisa ruim você passa e vai pra coisa boa, tenta outra. É assim que tem que ser a vida. Então, meus amigos, se cuidem. Se cuidem, cuidem da sua família, se protejam e assistam o vídeo aí. Desculpa o azedume, mas eu não retiro uma palavra do que eu falei, tá bom? Beijo no coração de vocês, beijo no ouvido e se cuidem. Bom, deu uma moscada aqui, deixei a temperatura muito tempo ali no rabo quente, até terminar a fervura, a insulação, caralho. Passou, tá com 74 graus. Aí eu já corri de água, deixei circulando aqui para esfriar. Tá com 65 graus, eu vou inocular. Pô, inocular não. Descer o Smart. Minha mulher tá tocando raça negra da vida, ó. Raça negra virou novo Evidências, né, velho? Cara, fiz uma cagada. Eu achei que eu tinha um quilo e pouco de malte ali, não comprei a mais. Aí coloquei aqui, falei, cara, tem pouco malte demais aqui nesse bagulho. Fui olhar na minha lista de compra, realmente eu não comprei. Faltou um quilo e meio. Minha mulher foi lá correndo agora, puta da vida comigo. Mas ó, a cerveja é pra ela, né? Isso aqui é só com os maltes mais ou menos. Vou colocar o escuro só no final, ó. Olha lá. Bacana, hein? Rapaz, o sábado ficou um sábado maravilhoso, velho. Olha o tempo. Olha o solzão. Olha aqui, deixei tudo meio no jeito para puxar para baixo da edícula, mas tá tranquilo. A cor, que cor linda, cara. Eu já moí o malte torrado ali. Vou colocar no. Na hora que eu estiver fazendo o mash out. Ave Maria, que calor, hein, mano. Aí eu vou receber um brother aqui agora. Meu amigo Jefferson, da cervejaria Minnesota. Ele vai vir aí, nós vamos tomar uma. Bem rápido, nós vamos tomar uma, né? Cara, eu me apaixonei por essa cor, bicho. Essa cor tá linda, cara. Vontade de parar de fazer aqui e pensar numa outra cerveja, uma Red Lager, alguma coisa assim. Olha que coisa mais linda, velho. É que depois da fermentação também, aí dá uma zoada, a hora que você botar o lúpulo dá outra zoada. Não vai ficar bonitinho assim, né? Mas que cor do caralho, hein, mano? Bom, ele tá aqui no teste do iodo, né? Eu nem sei se vou fazer teste do iodo. Vou fazer. Pera aí, vou fazer. Ó, teste do iodo nem parece, né? Mas aí já tá no teste do iodo, ó. Converteu tudo, tá da cor do mosto. Eu vou fazer o seguinte: eu vou liberar aqui pra subir a temperatura, mas já vou jogar os pretão. Vou pegar os pretão aqui, ó. E vou largar as crianças aqui dentro agora. Vamos fazer esse bichinho aqui virar um cafezinho. Cafezinho não, né? Um tostadinho qualquer. Vai mudar a cor agora. Certo? Bora lá. Encerrou aqui. Vamos tirar essa criança para lavar os grãos, né? Vamos lá. Rapaz, tô até cansado, mano. Tá lá escorrendo. Deixei lá a água. Eu tô aqui, ó. Tomando uma pequezinha, né?
tem lager em casa, então tem que tomar Bex. O médico falou que tem que ficar hidratado. Eu tô suando muito, sabe, cara? Nossa, correria, trampo. Então, suador, pra você hidratar, né? Digestão. Ó, e eu tô aqui, ó. Eu tô aqui com o meu brotherzinho da Minnesota. Peraí, cadê o zoom? Olha lá, o Jefferson. Meu bolsominion preferido, a esposa. Como é que é a esposa? Que eu esqueci o nome. Larissa. A Larissa, a esposa dele. É minha mulher também. Estamos aqui fazendo sala e falando merda, né, velho? Porque pensa nos caras. Se a gente tá querendo resolver o mundo, entendeu? A gente tá aqui filosofando. Nós vamos resolver o problema do Brasil aqui na nossa conversa, tomando as brejas. Depois eu vou mostrar pra vocês as brejas que eles me trouxeram. E agora deu os 10 minutos. Vou colocar o Tetinanga aqui, ó. Isso aqui é mudança da receita que eu não sei nem o que vai dar, viu, Jefferson? É... 60 minutos... 50 minutos foi tudo. Foi. Depois a gente continua. Mais, mais 10 graminhas. Falta 10 minutos. Então nós vamos botar mais 10 graminhas. Um take aqui, ó. Esfriamos. Ficou bonita a cor. Não sei como é que vai estar hoje, porque, né? Minha serpentina tá meio... Minha serpentina, minha resistência tá meio descontrolada. Então nós vamos... liberar aqui o trem, começar a trabalhar. Eu só tô tomando as brejas do Jefferson, quer dizer, só tomei uma lagerzinha dele até agora, o resto ele não abriu ainda, né? Vamos ver. Democrata. Olha lá, olha o homem da Democrata, ó. Ele vem aqui, não, vou levar uma breja foda pra você. Aí abre uma pilsa. Tô só esperando. Ó, agora nós vamos mostrar pra vocês o glamour do cervejeiro. Isso aqui é o glamour, ó. É coisa bacana fazer. Por trás das câmeras. Ninguém mostra pra vocês isso daqui, né? A senhora mais querida pelo seu livro. Limpar a merda que a gente faz. Vamos lá. Eu tô com isso de levar até lá no ralo, então eu vou fazer aqui mesmo. Depois vocês recolhem meu corpo, porque a mulher vai jogar no rio ali qualquer. Eric, essa parte é boa. Dá-lhe puxo de detergente. Eu não vou fazer vocês passarem por isso, não. Olha como shit happens, ó. Acabou meu oxigênio. Que merda, velho. Tá lá um restinho de nada ali, ó. Soprando. Um restinho de esperança. Que bosta. Isso não é bom. Eu queria uma boa oxigenação pra fermentação ir bem. Ai, ai. Agora tem que torcer, né? Mas torcer, eu gosto de torcer pro Corinthians, não pra essas coisas, né? Ó, a pretinha tá bonita, hein? Tá bacana essa breja aqui, hein? Vamos transferir, ó. Tá ali de novo o esqueminha, já tá com álcool. É, já coloquei CO2 ali. Agora eu vou transferir. Impressões, ó, no copo da Big Jack, do meu amigo Galo Cinza, Galo Velho da Lazen, o homem do caga-fogo. A cor ficou linda, a espuma sem comentários, mas, né, tem aquela esterificaçãozinha que eu falei no começo do vídeo. Tem aí. Pode fazer essa prova 9 horas da manhã, né? Duro.
Rapaz, a madeira escondeu e muito. Mas tem que ficar assim. Tá bem amadeirado. Será que essa desgrama ficou boa de beber? Rapaz, eu ia jogar fora, não vou jogar não. Com a madeirada bacana, suave. Eu ia jogar fora, velho. Eu tava preparando esse vídeo aqui pra liberar esse post mix e jogar fora. Não vou jogar não. Interessante, cara. O aroma aqui não tá muito bom. Mas não tá queimado. Não tem gosto de torrado. Tá muita madeira agora. A levedura sumiu, aquele estresse da levedura sumiu. Que interessante, mano. Acho que eu vou ficar com esse trem aqui, hein? Vou jogar fora não. Vou pedir a opinião da mulher. Se ela topar beber, não é larga ela aí. Não. Não decidimos. Minha mulher fala, não, não joga não. Já tá legal, mas tá um pouco azeda. Então, se ela não vai beber, eu vou fazer o seguinte, eu tô pra liberar. Eu tô querendo liberar esse post mix aqui. Porque eu tô com duas bombonas ali com água. Então o que eu posso fazer? Pegar aquelas leveduras lá, aquela lama, que eu vou envasar hoje. E daqui 3 dias. Eu faço outra Schlossberg dessa, com as lamas que tem lá, entendeu? Pra que ficar com cerveja ruim se a gente pode fazer uma cerveja boa? Não, né? Vida que segue, nego. Vamos lá jogar fora. Aí, ó. Destino de cerveja zoada. É o ralo. Olha lá, ó. A madeirinha já foi pros quacos. Olha que bonita a cor. Bonitinha, mas ordinária. Já é Elvis. Olha. Fostes. Pronto. Agora vamos lavar e partir para a próxima.